Big Mom, a imperatriz dos mares, uma das mulheres mais poderosas de todo o mundo, deu à luz ao seu primeiro filho quando tinha apenas 18 anos, ou seja, 50 anos atrás. Durante todo esse período, ela teve nada mais, nada menos do que 43 maridos, onde gerou 39 filhas e 46 filhos. 85 filhos compõem toda a base dos piratas da Big Mom. E nesse vídeo eu vou destrinchar e explicar para vocês cada um dos 85 filhos da Big Mom. Exatamente. Quer saber quem são eles, o que eles podem fazer, quais os seus poderes? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam maravilhosamente bem. Hoje trazendo um vídeo que deu muito trabalho de compilar os 85 filhos de Big Mom explicados. Exatamente, assiste até o fim porque tem muita informação legal. Espero que vocês se divirtam. Não vou prolongar muito aqui para você já embarcar nessa jornada e conhecer mais sobre a família de Charlotte Lilin. Então espero que vocês se divirtam. E agora com vocês, os 85 filhos da família de Big Mom. A filha mais nova de Big Mom, na posição de número 85, é a Nana, de apenas 8 anos, que seguindo os nomes de comida que existem na família, tem seu nome traduzido em vários idiomas como algo parecido para abacaxi. A Nana parece sádica e violenta mesmo nessa idade, porque ela queria usar facas para mutilar seus bichos de pelúcia, e seus irmãos a desprezam e a consideram uma psicopata. Na sequência temos Dolce e Dragê, que são os mais jovens entre os homens e ocupam as posições 84 e 83. Dolce e Dragê gostam muito de balões e costumam se pendurar neles apenas por diversão. Eles detestam ver seus balões sendo estourados e é por isso aí uma das grandes razões que eles odeiam muito sua irmã, a Nana, que eles veem como uma verdadeira psicopata devido ao seu amor para lá de sinistro em facas e mutilação. Temos Charlotte Normandy, que é a filha de posição 82 da família de Big Mom. Ela é um híbrido entre um humano e um tontata. E a primeira coisa que você deve pensar é como diabos ela foi concebida. Não se sabe muito sobre a personalidade de Normandy, mas ela gosta de brincar muito com borboletas. E seu nome é um trocadilho com Norman Tart, que é uma torta de maçã. Temos Charlotte de Chat na posição 81, que é um híbrido entre um humano e um homem peixe. Pouco também se sabe sobre a sua personalidade, mas de Chat parece ter um bom relacionamento com sua irmã Normandy, pois permite que ela brinque dentro de sua mão, sugerindo aí que ele é uma criança para lá de gentil, contrariando grande parte da sua família. Como um híbrido entre homem peixe e humano, de Chat provavelmente possui a capacidade de respirar debaixo d'água e também possui força física muito maior do que um ser humano comum. Temos Charlotte Wiro, o filho da família Charlotte, na posição 80. Ele é um híbrido entre humano e a tribo do pescoço longo. Nada se sabe sobre a personalidade de Wiro. Ele só foi visto sorrindo e lendo um livro quando Big Mom passou por ele para se encontrar com a família Vinsmoke. Temos nossa bolachinha Charlotte Waffers, que é a filha 79 da mama. Ao contrário do resto da sua família, Waffers é racional e não gosta de violência. Ela até mesmo pediu para Big Mom não entregar uma faca à sua irmã Anana. Ela também considera o comportamento da jovem para lá de psicótico. Temos o motoqueiro da lagarta, Charlotte Anglais, o filho 78 de Big Mom. Anglais personifica infantilmente a rebeldia dos jovens, fazendo questão de conversar e bater o pé com seus irmãos mais velhos e se recusar a escovar seus dentes. Ele fala como um verdadeiro delinquente. Temos Charlotte Flampé, que é a criança 77 da família de Big Mom. Com 15 anos, Flamp teve bastante destaque por sua possibilidade com Katakuri durante a sua luta contra Luffy. Ela é ministra do mel em Holy Cake, bastante vaidosa e ao mesmo tempo bastante sádica. Parece ter herdado mais os genes do lado da sua mãe. Flamp usa um sistema de balão chamado Fluff, um dispositivo que permite a ela flutuar no ar como um balão real. O dispositivo foi obtido por Big Mom quando ela estava destruindo outros países durante seus ataques de pirataria. A principal arma de Flampé é uma zarabatana que ela usa para disparar
uma agulha. Flampé é uma atiradora muito, mas muito habilidosa. Seu vestido esvazia brevemente quando ela faz um disparo, indicando que o ar é usado na zarabatana e oferece um grande alcance de disparo. Os tiros de agulha são tão silenciosos que permitem que Flump pegue os inimigos completamente de surpresa, embora eles não pareçam ser excepcionalmente poderosos a ponto de derrubar alguém. Mas as agulhas são tão silenciosas que nem Luffy ou mesmo Katakuri, dois lutadores com haki de observação pra lá de avançado, percebem a sua interferência durante a luta. Temos Charlotte Purim, filha 76 de Big Mom e um híbrido entre um humano e um membro da tribo dos Três Olhos. Segundo lendas, essa tribo pode alcançar algo chamado como o verdadeiro despertar e com isso ouvir a voz de todas as coisas. Inicialmente ela era inimiga dos piratas do Chapéu de Palha, mas depois de se apaixonar por Sandy, isso acabou mudando completamente quando ela tentou ajudá-los a escapar de sua mãe. Possui uma Akuma no Mi que lhe permite extrair e manipular memórias. É um fruto muito interessante e até mesmo útil. Temos Charlotte Nougat, que é o filho 75 de Big Mom e atualmente está como um oficial dos piratas da Big Mom. Nougat é muito leal à sua família e à tripulação. Ele ajudou a emboscar Luffy lá na Ilha Cacau. Ele parece calmo e bem razoável, como mostrado quando deu a Luffy um crédito por conseguir superar Katakuri. Apesar de sempre carregar uma katana nas mãos, nunca o vimos utilizar ela. Temos os curiosos Charlotte de Couplets, que são filhos e filhas da família Charlotte, que ocupam a posição de 74 a 65 nos filhos da família. Todos oficiais dos piratas da Big Mom. Eles são o maior grupo de filhos da Big Mom nascidos em um único parto. Pelo menos 3 dos decuplets são homens capazes de usar o Gepo, que é uma habilidade do Rokushi Ki. Charlotte Nyushi, que é o primeiro a vir ao mundo, comeu a Gotcha Gotcha no Mi, uma fruta que permite ele se fundir com seus 9 irmãos decuplets e se transformar em uma figura gigante portando uma foice, aumentando bastante aí o seu potencial de dano e destruição. Charlotte Yuen é o filho 64 da família de Big Mom e também um oficial. Yuen possui uma grande quantidade de força física e também é capaz de utilizar o Gepo, que ele vê como uma habilidade meramente simples de se fazer. É muito fiel à sua família, o que mais odeia é ser ignorado. Já Charlotte Joscarpone é a filha 63 e um oficial de Big Mom. É uma híbrida entre um humano e a tribo do pescoço longo. Ela parece ser muito sádico quando é mostrado que ela se alegra em incendiar o Thousand Sunny com flechas flamejantes, ou mesmo quando Katakuri arremessa Luffy no chão. É a irmã gêmea mais nova de Charlotte Mascarpone, que é a filha 62 da Mama, ministra dos utensílios de mesa. Compartilha o sadismo de sua irmã e tem ataques combinados entre ambos. Aparentemente possuem haki de observação, pois conseguiram se esquivar de ataques surpresas que Luffy desferiu nos irmãos. Já Charlotte Panna é a filha 61 e oficial de Big Mom. As habilidades de Panna nunca foram mostradas, mas ela estava no exército enviado para combater Luffy lá nas planícies dos doces. Charlotte Raizin é o filho de número 60 e também o oficial de Big Mom. Raizin é um homem analítico, levando em consideração o desaparecimento de Brulé. Ele considerou as possibilidades e meios que Luffy usaria para escapar do mundo dos espelhos e se antecipou quanto a isso. Embora possua um comportamento sério, geralmente ostenta uma expressão bem estoica. Ele parece gostar de lutar, inclusive pode utilizar haki de armamento em sua lâmina, como mostrada na série. Já Charlotte Joconde é a filha 59 e uma oficial de Big Mom. Joconde parece se orgulhar bastante da sua equipe. Ela estava até mesmo com vergonha pelo fato de muitas forças de Big Mom serem reunidas e mobilizadas para derrotar apenas a equipe dos membros do Chapéu de Palha, chamando aquilo de um verdadeiro constrangimento em nome de Big Mom. Ela é vista empunhando uma lança grande, mas sua habilidade é desconhecida. Já Charlotte Brown é o filho 58 de Big Mom. Brown parece ser bastante rude, preguiçoso e facilmente fica entediado. Quando ele desceu da guarda na Ilha Cacau, depois de ver a quantidade completamente excessiva de forças mobilizadas lá,
decidiu ir dormir apenas querendo ser acordado se algo realmente acontecesse. Bom, aqui temos os quadrigêmeos que vão de 57 ao filho 54 de Big Mom. A primeira é Charlotte Maple, a filha 57. Ela é uma híbrida entre humano e a tribo dos braços longos. E é a irmã mais nova dos quadrigêmeos Mukuru, Mabel e Mobile. Que é a mais notável aqui porque é um ministro da degustação. Mobile possui uma força de vontade incrível, sendo capaz de resistir à explosão do haki do conquistador desferido no grito de Big Mom. Temos as queridas gêmeas Lola e Chifon, filhas 53 e 52, e um dos poucos filhos que conhecemos o seu pai, Pound, que foi bem presente aí durante o arco da Ilha do Bolo. Lola era a ministra do chocolate antes de fugir para evitar o seu casamento com Loki, o príncipe de Elbaf, e foi acabar em Thriller Bark, onde após isso viveu aventuras pelo mar. Já Chifon se tornou esposa de Capone Bege. Como o casamento arranjado com Loki fracassou, Big Mom desenvolveu um ódio intenso por Lola e Chifon foi cruelmente abusada simplesmente por causa de sua semelhança com Lola. As irmãs, que se tornaram aliadas dos Chapéus de Palha posteriormente, finalmente se reencontraram lá na ilha de Dressrosa. Charlotte Chibost é o filho 51 de Big Mom e ele é o ministro do Mix. Chibost tem uma quantidade de força física e tanto, pois conseguiu segurar o avanço de Peckons junto, obviamente, com alguns de seus colegas de equipe, enquanto o Mick estava se transformando em sua poderosa forma Sulong. Temos os trigêmeos Montby, Kato e Kanten, filhos na posição 50 a 48. Montby não sente remorso por punir traidores à sua família e a equipe sempre carrega pistolas carregadas. Já Kato e Kanten são ministros da semente e do agar. Kanten tem pelo menos uma força física decente porque ele foi capaz de se defender brevemente de Vinsmoke e Tidi, um poderoso lutador sobre-humano que ainda estava utilizando o seu traje de batalha. Temos as gêmeas Praline e Prim, que são filhas 47 e 46, ambas híbridas de humanos e homem-peixe. Enquanto Prim é muito leal a Big Mom, Praline desertou da família e assumiu seu posto ao lado do seu marido Aladine dentro dos Piratas do Sol. Ela era ministra do design e, como meia sereia, Praline é capaz de respirar debaixo da água, nadar em alta velocidade e até mesmo se comunicar com pequenos peixes. Praline é uma cantora altamente talentosa, com uma voz incrivelmente poderosa, pois o seu canto pôde alcançar e cativar todas as lesmas territoriais que existiam no arquipélago de Totoland. Mais um par de gêmeos, Bavarois e Snack, filhos 45 e 44 de Big Mom. Bavarois tem uma considerável habilidade de liderança, pois comanda o seu próprio navio e até mesmo lidera uma frota de navios Tart em busca dos Chapéus de Palha. Já Snack é um ministro da fritura e foi um dos quatro comandantes do doce da tripulação de Big Mom, até perder essa posição quando acabou derrotado pelo monge louco Urogue em algum momento nos últimos dois anos. Seu poder é refletido por sua grande recompensa aí de 600 milhões. Na sequência temos as gêmeas Poar e Galette, filha 43 e 42. Não sabemos muito sobre a real personalidade de Poar, mas ela parece ser uma mulher extremamente civilizada, pois foi mostrada conversando com pessoas na festa de chá de Big Mom e mantendo um belo sorriso no rosto. Já Galette é ministra da manteiga. Galette se preocupa muito com sua família e até implorou a Big Mom para não matar seu irmão Moscato e ficou extremamente chocada ao ver o corpo derrotado de seu irmão Cracker. Galette comeu a Bata Bata no Mi, uma fruta do tipo paramécia que permite a ela criar e controlar manteiga a seu bel prazer. Charlotte da Quaz é o filho 41 ministro de Big Mom. Da Quaz tem uma força física decente, ele foi capaz de bloquear um chute elétrico do próprio Vinsmoke Nidhi utilizando o seu traje de batalha e também conseguiu segurar a explosão de haki de Big Mom, mostrando aí uma forte força de vontade. Temos Charlotte Merlise, a filha 40 de Big Mom. Pouco sabemos de sua personalidade, além da sua extrema lealdade a família. Tem autoridade sobre os membros inferiores de sua equipe. Seus poderes e habilidades de combate são completamente desconhecidos, mas ela
presumivelmente é bastante forte. Os filhos 39 e 38 também são gêmeos, Bazans e Saint Mark. Bazan colidiu contra Vinsmoke Yond, mesmo de traje. Já Saint Mark é ministro da essência. Ele e seu irmão fazem usos de pistolas em batalhas. As filhas 37, 36 e 35 são trigêmeas híbridas entre humanos e a tribo das pernas longas. Cinnamon, Citron e Smooth. Certamente Smooth é a de maior destaque por ser ministra do suco e também uma das comandantes doces de Big Mom. Smooth comeu a Shiboshibonomi, uma fruta do tipo paramécia pra lá de curiosa que lhe permite drenar líquidos de coisas vivas e até mesmo não vivas, torcendo-os como se fosse um pano encharcado. O líquido extraído pode ser consumido como um suco e parece ter um sabor extremamente requintado. Ela tem um lado muito cruel, pois gosta de espremer a vida dos seus subordinados, mesmo quando é suplicado para que não faça isso. E gosta de beber o líquido produzido ao mesmo tempo que deixa cair os corpos secos de lado, tratando essas pessoas como apenas uma fonte de líquido ao invés de seres humanos. Seu poder é refletido pela sua enorme recompensa que supera 900 milhões e ela figura uma das maiores forças dos piratas da Big Mom. O filho 34 é Tablet, ministro das coberturas, muito leal à sua família. Tablet foi visto segurando um longo Nodate várias vezes e ele demonstrou ser bastante competente aí no uso dessa lâmina quando atacou a própria Carrot em batalha. Já seu irmão gêmeo, Hagfett, na posição 33, foi capaz de bloquear o punho de Jimbo, que mostra aí que suas habilidades não devem ser menosprezadas de forma alguma. A ministra da levedura, Marnier, é a filha 32 da Mama. Parece muito próxima a Big Mom, pois depois que Brook quebrou o retrato de Madre Carmel, foi uma das primeiras a tentar ir ao socorro de Big Mom antes que o grito da Mama irrompesse pelos ares. Já Charlotte Mozart, a filha 31 da família, empunha armas e encarou os piratas do bege, chapéus de palha e mesmo a Germa após a tentativa de assassinato de Big Mom. Ela empunha pistolas como armas. Chegamos aí no 30º filho, Montdor, o ministro do queijo. Montdor tem muito medo de sua mãe, afinal quem não tem? Big Mom é terrível, mas ele é muito leal a ela. Ele está sempre comprometido em deter qualquer um dos inimigos de sua mãe e é rápido em assumir o comando em situações completamente tensas. Moldor comeu o fruto Buku Buku no Mi, uma fruta paramécia muito curiosa que lhe permite manipular livros. Ele também pode colocar pessoas sob a ilusão de que elas estão dentro do cenário de um livro, apenas pairando um livro aberto sobre elas. Além de ser capaz também de prender fisicamente pessoas nas páginas de qualquer livro. Uma das frutas mais interessantes da família Charlotte. Temos os gêmeos Laurin e Compô, filhos 29 e 28. Laurin é um oficial que usa o machado como arma, enquanto Compô é ministro da torta que faz uso de um bumerangue com lâminas. Acabaram derrotados quando Nami acabou utilizando o poder de Zeus para derrubá-los. A filha 27 é Corn Stark, ministra do amor. Tivemos um pequeno vislumbre dela ao encarar os piratas do sol na fuga dos chapéus de palha. A filha 26 é Mash. Parece ser muito leal à sua família e à sua equipe, pois participou de toda a trama para assassinar a família Vinsmoke. Em seus esboços conceituais, ela foi mostrada carregando uma espada longa. Moscato é o ministro do gelato e o filho 25 de Big Mom. Moscato usa uma espada muito interessante em formato de sorvete. Parece muito preocupado com os cidadãos lá de Totoland, pois no ataque de fúria de Larica de Big Mom, foi um dos que correu para ajudar as pessoas em meio a todo o caos. Já Charlotte Noisette é o filho 24 e ministro das finanças da Mama. Usa uma lança curiosa onde as lâminas formam um número 3. Ficou extremamente surpreso por Jimbe sobreviver ao Soul Pocus de Big Mom. E o fato dele estar na sala ali, naquele momento, mostra a sua proximidade e importância para Big Mom. Temos os trigêmeos que ocupam as vagas 23 ao 21. São Dosmark, o ministro do chá, Baskart, um oficial, e Nustort, o ministro do transporte. Nustort, junto dos seus irmãos, ficaram encarregados
de liderar um exército massivo para atacar o reino da Germa e tomar posse de toda a sua tecnologia. As gêmeas da posição 20 e 19 são as ministras do merengue Broye e a muito já conhecida por todos os fãs de One Piece, Charlotte Brûlé. Com sua Akuma no Mi pra lá de interessante, chamada de Miromiro no Mi, Brûlé é capaz de criar e manipular espelhos. Ela pode usar esses espelhos para refletir ataques de inimigos e até mesmo criar cópias deles, além de viajar entre os espelhos e ter acesso a uma realidade paralela chamada Mundo dos Espelhos. Brûlé foi uma das filhas mais exploradas por Oda dentro do arco de Whole Cake. O filho 18 é Zucotto, ministro do álcool. Não fez muito em Whole Cake, mas partiu para o ano junto com Big Mom, atrás de vingança pelo que os chapéus de palha fizeram em suas ilhas. Temos os trigêmeos, filhas 17 e 16 e o filho 15 da mama, chamadas Angel, Custard e o já muito conhecido Cracker. Nos traços iniciais, Angel portava um arco e uma aljava de flechas e no anime acabou usando apenas pistolas. Já Custard usa uma espada longa nos duelos que se seguiram contra a aliança de Bege e Luffy. E o ministro do biscoito Cracker é o maior destaque, sem dúvidas, por ser um dos três comandantes doce de Big Mom. Com sua Bizu Bizu no Mi, ele pode criar e manipular biscoitos à vontade. Cracker é hábil com sua fruta, criando uma armadura para si mesmo e fazendo cópias de bonecos de biscoito, onde podia manipulá-los de forma muito hábil, incluindo colocando haki neles. Sua recompensa de 860 milhões não é à toa, foi uma luta muito difícil para Luffy e mostra por que os comandantes doce têm essa posição de destaque. Temos aqui os 5 irmãos nascidos ao mesmo tempo, quintuplet de Big Mom, filhos que vão da posição 14 ao 10. São eles: Gala, Cabaleta, Cadeza, Cauter e Ópera. Gala só aparece em rascunhos. Cabaleta tem uma velocidade incrível, se equiparando até mesmo a segunda marcha de Luffy sem muito esforço. Já Cadenza tem uma força bruta incrível, o suficiente para nocautear o próprio Luffy quando combinou o seu ataque com seu irmão Cauter em um golpe chamado Cream Punch. Já Ópera é o ministro do Chantilly. Ele é um verdadeiro covarde que acabou inventando histórias sobre a morte de Luffy e de Nami a fim de evitar punições mais severas, simplesmente por não vigiá-los e os deixar fugir. Ele tem um fruto chamado Kurikuri no Mi. Essa fruta lhe permite controlar e criar creme à vontade. O açúcar desse creme é capaz de causar queimaduras químicas dolorosas a qualquer pessoa que entrar em contato com ele. Já a nona filha de Big Mom é Efire, também híbrida entre humano e a tribo do pescoço longo. É uma das quadrigêmeas que vão até a posição 6. Suas irmãs são Rachê, Bondê e Amanda, que teve mais destaque entre as suas irmãs por ser ministra das nozes. Além do que, Amanda é extremamente forte. A sua força, a força dos seus golpes de espada, pode reduzir um grande número de cavaleiros equipados, mesmo com armaduras e escudos de metal, a completamente nada. Ela até mesmo, enquanto matava King Bao, Amanda foi capaz de cortar o seu tronco gigante com muita facilidade. Apesar de cortar, ele é uma velocidade lenta para atormentar a árvore. Ela também conseguiu atravessar a parede de doces extremamente dura de Perospero, que é resistente o suficiente para suportar os golpes mais duros do próprio Luffy. Apesar do tamanho da sua espada, Amanda é muito rápida e perigosa. Chegamos nos trigêmeos mais famosos de One Piece: Oven, o quinto filho; Daifuku, o quarto filho; e Katakuri, o terceiro filho de Big Mom. Oven tem uma força física enorme, pois ele poderia bloquear um golpe de espada de Pedro com extrema facilidade. Venceu-se em qualquer esforço Chopper em sua forma de Kung Fu Point. E apesar de ter sido surpreendido por Niji, que o chutou utilizando todo o poder do seu traje, ele mostrou-se completamente ileso pelo chute. Oven comeu o Netsu Netsu no Mi, uma fruta que permite aquecer o seu corpo. Ele pode queimar qualquer um que faça contato com ele e também pode transferir o calor para qualquer objeto que ele tocar, como visto, por exemplo, quando Pedro tentou atacá-lo utilizando uma espada e foi forçado a soltá-la quando a espada ficou extremamente quente. O Oven também é capaz de transferir esse calor para grandes partes
do oceano, fazendo com que ele ferva e se torne perigosamente inadequado, seja para a maioria dos navios e mesmo criaturas aquáticas. Já Daifuku é o ministro dos feijões e é muito abrasivo e violento. Ele comeu a Hoya Hoya no Mi, uma fruta que permite a ele que convoque um gênio empunhando uma grande alabarda. O gênio tem uma força imensa e foi até mesmo capaz de dominar Sanji facilmente, apenas se fazendo uso da força bruta. Já a estrela de todo o arco, Katakuri, ministra da farinha e comandante doce, acredito que dispensa a apresentação aos fãs. Poderoso é a palavra que resume ele. Nos mostrou pela primeira vez o haki que permite vislumbrar alguns segundos no futuro. E tem uma Akuma no Mi mas tão apelona que o seu criador Eiichiro Oda a catalogou de forma errada. E se confundiu quando colocou essa fruta como sendo uma logia. E após isso corrigiu a classificando como uma paramécia especial. Kata pode criar e manipular Mochi à vontade. Além de tudo isso, seu fruto ainda é despertado. Katakuri é um monstro por natureza. Já a segunda filha de Big Mom é Kompot. Pouco sabemos sobre ela, mas quando o Vito dos Piratas do Bad estava sondando os participantes do casamento, ele observou que Kompot era um dos vários monstros ali presente, comparando ela com seus irmãos mais novos, Katakuri e Smoothie, o que acaba implicando que ela tem uma força formidável. Por fim, chegamos no primeiro filho de Big Mom, mais velho de todos, aquele que veio ao mundo primeiro, Perospero, o ministro do doce de Holy Cake. Ele é extremamente sádico, tendo uma grande alegria em atormentar os outros. Perospero comeu a Peropero no Mi, uma fruta que permite criar e manipular doces. Ele é um artesão de doces de mão cheia, altamente talentoso, capaz de, a pedido de sua mãe, construir uma réplica exata do laboratório de César em Punk Hazard, apenas se fazendo uso de doces. É um fruto perigoso, pois a durabilidade do doce é extremamente alta e é capaz de imobilizar inimigos mesmo poderosos. Não chega ao nível de um Katakuri, mas ainda assim é poderoso e perigoso. E é isso, esses são os 85 filhos de Big Mom. Se você chegou até o final, muito obrigado. Esse vídeo deu bastante trabalho para fazer. Se você curtiu, deixa um like, compartilha com seus amigos para eles aprenderem mais dessa família imensa. Na sequência eu farei dos Piratas das Feras de Kaido. Muito obrigado por assistirem. Fiquem ligados. Até os próximos vídeos. Valeu e fui.